to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão, minha gente? Bom dia! Iniciando mais um vídeo aqui, né? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Gente, tô cansadinha, tá? Tá querendo dar gripe em mim, mas vou vencer, não vai dar gripe não, aqui não. Gente, olha só, mais um dia aqui, né, na casa da minha irmã. Vamos começar a organizar, né? Ontem a gente começou a mudança, né? Trouxemos tudo. Tá sendo uma correria, né, gente? Porque Clau, além de estar grávida, né? Quem assistiu um dos vídeos viu que eu comentei, né? Que ela se machucou no trabalho, né? Onde ela trabalha, é, no hospital. Ela levou uma queda, né? Então ela tá de atestado. Aí imagina, a bichinha já tá, né? Doída, com as pernas todas inchadas, e a gente nessa correria aqui de mudança, né? Por isso que eu vim, gente, sabe? Justamente por isso, pra me dar uma forcinha a ela, porque ela não pode fazer nada, gente. Ela não tá fazendo nada, sabe? Sabe o que é nada? Nada. Ela tá com os pés bem inchados mesmo. Ela caiu no trabalho, né? Mas graças a Deus ela tá bem, tá, gente? Nem se preocupem com isso. Mas aí ela tá de atestado, vai passar uns dias em casa. E também muita gente me perguntando, né? É, quando é que Maria Clara vai nascer? Gente, eu já falei em vários vídeos, eu acho que vocês pulam, porque não tem condições, gente. Maria Clara está prevista para este mês agora, tá? Esse mês de julho. Então, agora a gente tá só aguardando mesmo a chegada, né? O dia ninguém sabe, né, gente? O médico dá uma data, né? Mas nunca cai na data que o médico dá, né? Que só quem sabe mesmo o dia, o horário, tudo certinho, é Deus, né? A gente se prepara, né? Faz as malas, maternidade, se a gente deixa tudo organizadinho e é só esperar a hora, né? Mas é isso, gente. Vamos iniciar hoje. Eu já quero finalizar aqui a sala dela, finalizar também o quarto dela, né? E é isso, tá bom? Vamos iniciar o vídeo. Gente, olha só, já começou aqui a montagem do quarto de Maria Clara, da nossa pequena. Estão ajeitando aqui, ó, o guarda-roupa. Aí aqui tá a cômoda. Ali tá o berço e aqui tá a cama de Clau. Gente, teve algumas partezinhas que deu arranhão, ó. Que se arranhou, tá vendo? Na mudança. Mas nada que dê pra chorar, né, Clau? Feliz eu não fiquei, né, Clau? Diga. Vai fazer o quê, né? A gente só tem o que Deus quer, né? Mas assim, mudou só assim mesmo. Não é isso? Agora você nunca mais vai precisar mudar mais. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. O quê? Cortar lá aqui, ó. Não, é melhor comprar outro mais pra frente. A terra fica uma coisa feia. Não, isso aí tá bonito. Isso aí é bonito. Eu acho ele bonito.
Cadê o príncipe de mamãe? Tá brincando com titia, é? Diga, eu tô no colo da titia. Cadê o príncipe de mamãe? Pode puxar pra lá se quiser mais. Você quem sabe. Levanta mais um pouco, não, pra cima. Vai deixar assim, é Krau. Eu vou levantar mais pra cima, né? Mas aí tá bom, o lugar. Só pra subir um pouquinho. Só um pouquinho de nada, isso. Tá, alto demais também fica feio. Agora tá troncho o lado de Yuri, viu? Tá, tem que descer um pouquinho. Tá alto de Yuri, tá alto. Desce só um cabelinho aí. Tá, não, tá baixo, né? Tá não, Yuri. Desce. É o dinheiro, tá alto. É o teu. É o seu, Yuri. Tá baixo. Isso aqui tá assim. Agora ficou baixo demais o de Yuri. Aí. Subiu demais. Peraí, que eu subo aqui. Não sobe não, que vai marcar aqui, pô. Tá não, tá troncho. Esse daí é fibra, pô. I don't think we got enough time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that. Cadê o príncipe de mamãe? Diga. O príncipe de mamãe tá aqui, mas tia, assim, ó. Tu quer uma caixa de ferramenta pra trabalhar mais papai? É? Quero. Que tia vai te dar de presente, viu? Assim, que tia disse que vai comprar. Pra tu montar os móveis da Madessa. Diga oi, titias e titios. Tudo bem com vocês? Tô aqui na casa da minha tia. Tudo bem? Olha a linguinha. A linguinha é o charme dele, a linguinha. Eu vou ficar com aquela mulher ali, eu gostei dela. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted. Obrigado. Tio Miguel. Mamãe. Mamãe. Te amo muito. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make. Meus amores, olha só, finalizamos aqui a sala de Krau e o quarto dela, vou mostrar pra vocês. Colocamos a mesa dela aqui, ó, de jantar aqui, tá vendo? Porque ela acha que fica mais bonito, então ela deixou aqui perto da sala dela mesmo. Aí ficou aqui, ó, ela colocou as duas cadeiras pra lá, as outras duas pra cá, né, pra ficar mais espaço. Ficou bem espaçosa, ó, as cadeiras nem chegam a encostar lá, tá vendo, na parede. Então ficou com bastante espaço. Ela colocou a penteadeira dela aqui, ó, ela preferiu que a gente colocasse aqui, né. Quando eu falo ela colocou, gente, é modo de falar. Foi ela que disse, Dai, faz isso, faz aquilo. Foi a gente que foi organizando tudo, tá? Meu pequenininho está aqui assistindo os desenhos dele, né, porque só assim ele para, minha gente. Nem para, viu, que ele é quieto, né, menino lindo? Aí, ó, coloquei o sofá assim, em formato de L. Eu achei que ficou bem bonito. Aí, aqui ficou o painel dela, né? Ficou bem bonito, ó. Tá vendo? Aí, aqui é a porta, né, da casa dela. E vamos lá, deixa eu mostrar pra vocês como ficou o quarto. Ela preferiu colocar a cama dela no quarto da menina, tá? Mas quando a menina tiver maiorzinha, ela vai colocar a cama dela no quarto dela, né? Pra esse quarto ser só da princesa. Inclusive, ela vai decorar depois, tá, gente? Ela vai pintar de rosinha, decorar mesmo. Porém, nessa agonia, né, ela vai deixar pra decorar depois. Inclusive, ela pediu ajuda minha pra depois eu vim ajudar ela a decorar tudo, colocar papel de parede e tudo, sabe? Na cozinha dela também, ela quer colocar papel de parede, então ela pediu pra mim vir depois. E meu pequenininho, como sempre, não para. Olha lá aqui. Aqui, ó, já agarrado na mamãe. Deixa eu colocar ele aqui no sofá pra poder eu mostrar pra vocês o quartinho da pequena, porque senão ele não deixa. Pronto, fique aí, filho. E deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aí aqui ficou a caminha dela, né? Mas aí depois a gente vai tirar, né, mais pra frente. Aqui vai ficar só o quarto da menina. Oi, filho.
Aí aqui a gente colocou a cômoda, tá vendo? Com as bolsinhas dela, né? De Maria Clara. Aí aqui ficou o berço. Eu ia ajeitar o berço, gente, mas ela disse que é bom arrumar só depois que a menina nascer, né? Porque o pessoal antigo, né, fala que só pode montar o berço depois que a criança nasce. Enfim, então eu não arrumei o quartinho da menina, não botei mosquiteiro nem nada aqui, porque ela disse não, deve colocar depois, porque eu prefiro, né? Tem medo, né, gente? O povo antigo, não sei se vocês já ouviram falar, mas o povo de antigamente dizia que só pode montar o berço quando a criança nasce. Aí quando a criança nasce é que pode montar o berço, a não ser, não pode. Aí aqui ficou o guarda-roupa dela, tá vendo? E é isso. E aqui é a visão da sala dela. Saiu do quarto, já chega na sala, tá vendo? Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Como vocês viram, né? A casa dela tá linda, gente. Tô tão feliz, sabe, de ver que a casinha dela tá ficando linda, do jeito que ela sempre quis, do jeito que ela sempre sonhou, né? Com o tempo, ela vai finalizando a reforma. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!